Tudo bem? Olá, boa noite a todos e a todas. Meu nome é Adriana Couto e é um prazer estar aqui com vocês nessa noite para a gente refletir, para a gente discutir, para estarmos juntos e conectados. Bem-vindos, bem-vindas ao Inteligência.com, que é um projeto multilinguístico que promove esses bate-papos mensais para a gente se conectar para o público e especialistas. E pensadores da arte, da educação, se encontrarem aqui com a gente. Vai ser um prazer tê-los nessa conversa e nessa reflexão. Para essa edição do mês de agosto, o tema será as instituições culturais no processo de aprendizagem. A gente quer entender um pouco mais sobre os elos entre a cultura e a educação na construção de conhecimento, de repertório, de experiências, né? Da nossa identidade. E é por isso, e é um tema importante para a gente discutir. Nesse momento, nesse país que é continental, que tem muitas culturas, que fervilha né? é, a partir das suas culturas, a partir da sua arte, mas que também tem muitos desafios, tem muitas desigualdades. Que bom que a gente pode refletir sobre tudo isso. Bom, vou me acomodar aqui para chamar os nossos especialistas, os nossos convidados especiais para que a gente possa fazer todas essas reflexões, passear por muitos temas, entender como é que a educação, como essas instituições culturais podem nos aproximar da arte, da cultura ou fazer essa mediação. Então eu quero convidar aqui para compor a nossa mesa, primeiro a professora, gestora, especialista em arte, educação e mediação, curadora também, Cláudia Vendramini. Por favor, Cláudia. Ah, obrigada. Bem-vinda. Obrigada, Adriana. Olá, boa noite a todas e todos e todos. Hum. Obrigada, Cláudia. É um prazer estar aqui com você. Prazer, Quem está aqui Daniel. também com a gente é o pesquisador, artista visual, é... também um mediador cultural, uma experiência grande na área. Diogo Moraes, por favor, Diogo. Boa noite. Hum. Boa noite, Diogo. Bem-vindo. Obrigado. Muito bem. Eu quero é, começar essa, esse nosso papo e lembrar o tema novamente a vocês: as instituições culturais no processo de aprendizagem. Estamos aqui no teatro de uma instituição cultural, então é bom que a gente possa. É, né, Nesse momento, nesse território, fazer essa discussão, queria entender um pouquinho da trajetória de vocês dentro de instituições culturais brasileiras e também é, dentro desse tema da arte, educação e da mediação cultural. Cláudia, conta para a gente um pouco da sua experiência. Você trabalha desde os anos de 1980 já com arte, educação e com mediação, né? Sim, na verdade, é pensando no título né, do nosso bate-papo hoje, As instituições culturais no processo de aprendizagem, o que eu poderia contar para vocês é que toda a minha trajetória profissional, minha experiência profissional, ela se dá no ambiente das instituições culturais, principalmente as instituições culturais ligadas à arte contemporânea, à arte moderna, aqui no Brasil. Então eu comecei eh, nos anos 80 como monitora da 19ª Bienal de São Paulo e depois de quase 20 anos eu fui também coordenadora de produção geral eh, da 29ª Bienal. Então eu transito um pouco tanto na questão da educação, da mediação. Mas trabalhei durante muitos anos na produção de exposições temporárias em algumas instituições culturais daqui de São Paulo. Ótimo. Bom, só a sua experiência na Bienal já daria duas horas aqui para a gente contar. Com é, tamanha complexidade e a importância, né, dessa mediação para um dos grandes eventos de arte da do mundo, da América, da América do Sul também, e que começa. Na próxima, Na próxima semana. semana né? A gente vai ter a abertura da 35ª edição da Bienal de São Paulo, uma instituição que já tem 70 anos. né? Pois é, vai ser muito bom ouvir as suas experiências e reflexões sobre isso. Bom, Diogo, conta também para a gente é, esse seu caminho, essa sua trajetória dentro da mediação cultural, que é algo que você é, pesquisa e gosta bastante. Pois é eu me vejo sobretudo como um mediador, com um certo trânsito, circulação entre diferentes instituições culturais, com a Cláudia já convivi e convivo numa instituição como a Casa do Povo né, e já trabalhamos em momentos coincidentes, mas embora não na mesma equipe, na Bienal de São Paulo e hoje em dia, na verdade já há 15 anos, atuo no Sesc São Paulo. Mas o que eu gostaria de destacar nesse momento de apresentação foi a minha é, tem a ver com a minha atuação como um mediador no chão das exposições, atividade que eu levei a cabo por um período demarcado na minha trajetória, 2004 a 2008. E entre esse período, no ano de 2005, eu tive a oportunidade de trabalhar numa exposição que foi sediada pelo Centro Cultural Fiesp aqui na Galeria. Que teve a ver com os 100 anos da Pinacoteca do Estado. Momento esse, então, em que eu atuei junto a diferentes públicos, os chamados públicos espontâneos e os públicos escolares. E algo que pulsa muito na minha trajetória de pesquisa e atuação são essas experiências que eu vivenciei com grupos de pessoas não especializadas no campo da arte. E essa interação com pessoas não especializadas. Em contrapartida, fazia com que surgissem conversas e situações com um nível acentuado de complexidade e que muitas vezes não convergiam com a oferta cultural em jogo e tampouco com os discursos artísticos. Naquele momento, essa era uma inquietação. O que fazer com isso que não é convergente e ao mesmo tempo é tão rico? Até hoje está presente na minha atividade. Bom, e é também um questionamento que a gente vai tentar desenvolver por aqui, né? Porque ser um mediador é possibilitar conexões. E eu queria que vocês falassem um pouco mais sobre esse lugar do mediador para que a gente é, mergulhe depois nesse, nessa estrutura das instituições culturais e a importância nos processos de aprendizagem, né? Quem é o mediador? É, que o formação mediador... é essa? E qual a função dele hoje? Ao ah, mediador, eu acho que ele tem uma posição fundamental num process... na... numa programação cultural de uma instituição cultural, né? As instituições culturais são muito diversas, né? Mas aqui eu acho que eu e o Diogo a gente vai poder falar um pouquinho mais das instituições culturais e disposições ligadas à arte, à arte contemporânea. Né, que geralmente, ah, eu não entendo o que, que é arte contemporânea, eu não sei ou eu não conheço. E o mediador ele é uma pessoa que está recebendo, né, a determinados públicos. Né, eu gosto sempre de pensar na, em públicos no plural, porque são muitas, diversas essas pessoas. E é aquela pessoa que geralmente vai receber ou um grupo de pessoas que chegam espontaneamente numa exposição ou que agendou uma visita, um grupo escolar, né? e ele vai, num determinado tempo e espaço, estabelecer uma conexão com essas pessoas e fazer um percurso nessa exposição, tentando. É, construir junto com essas pessoas um, uma tradução, uma percepção daquela exposição, daquela mostra, daquelas obras de arte. mas acho que o Diogo vai complementar aqui. é, eu, eu entendo o mediador como aquela figura que se coloca de permeio, né, entre diferentes instâncias da dinâmica artística, cultural e institucional, né, alguém que está Atento à produção artística que está ali sendo exibida, alguém que está em contato em relação com os públicos que usufruem disso, mas também em contato com as figuras de gestão, com os personagens ligados a curadorias. Né, com as figuras que atuam no espaço expositivo com outras atribuições muitas delas pouco valorizadas né, com relação à vigilância à orientação de público o mediador geralmente é, como que habita o espaço de uma exposição para a gente usar um exemplo né, de um de um formato cultural de extroversão né, Durante praticamente todo o período em cartaz dessa mostra e nessa espécie de residência mediativa, ele convive com pessoas as mais distintas e vivencia situações as mais diversas. E me parece que a potência desse papel de mediador é poder produzir certos enlaces e certos reendereçamentos, porque a instituição está absolutamente preparada para se dirigir aos públicos, né? Mas o quão ela está disposta e aberta para também receber as respostas dos públicos em relação a essas ofertas? Me parece que é essa figura social que seria capaz de imaginar formas de produzir aprendizagens mútuas. Né? E aí, para encerrar esse meu comentário, eu chamo a atenção para o título do encontro de hoje, que me parece muito oportuno, em função da contração. Não. No. Né? Então, as instituições culturais no processo de aprendizagem. Não é nem para, nem em prol, e nem eu processo de aprendizagem. Quando eu, quando eu chamo atenção para essa contração, eu também chamo atenção para a implicação das instituições nesses processos de aprendizagem. De modo que a gente possa conceber caminhos de mão dupla e não apenas percursos unidirecionais em que os públicos seriam tratados como mero beneficiários daquela ação. O que as instituições também têm a aprender com os públicos? Isso me interessa sobremaneira. O mediador, dentro das instituições culturais, ele, de alguma forma, ele vai ajudar a gente a traduzir o que o curador pensou, por exemplo. Estou tentando fazer isso de uma maneira simples. Eu percorro muitas exposições. Eu sou jornalista cultural, faço cobertura e gosto muito também. E muitas vezes, ah, é claro, você está fazendo um percurso e um caminho desenvolvido pelo curador, mas esse percurso e esse caminho te traz experiências te traz novas sensações que algumas vezes não foram previstas por esse curador, né? O mediador é, ajuda ajuda e traz mais questões para a visão curatorial. Que relação é essa? Bom, eu acho que é sempre muito importante quando a equipe educativa, os mediadores que vão trabalhar numa exposição, é interessante que eles participem Desde o início né, do processo de construção de uma exposição. Então, participar de reuniões curatoriais, de estar envolvido no, no, no processo curatorial, uh, acompanhar a montagem, ter contato com os artistas, tudo isso traz um repertório para o mediador, além de que eles fazem muita pesquisa e estudam também os artistas, as obras, todo o conteúdo que vai ser disponibilizado. E com certeza ele vai sim contribuir transmitindo algum conhecimento prévio que ele teve. Mas o que é interessante é essa relação, é esse entre, né, esse espaço que existe entre a figura do mediador, entre as pessoas que ele está que ele junto no grupo e as obras. O que acontece numa visita, ele só acontece ali naquele momento e os desafios são colocados nessas relações, né? então é muito interessante porque é muito potente esse momento em que o mediador tenta estabelecer. E aí existem estratégias, metodologias, conversas, mas eu acho que o principal é quando o mediador ele está muito aberto para escuta e para os conteúdos que esses públicos também trazem para essa visita e para a relação com essas obras. Eu acho que é, em, em linhas gerais, ou via de regra, melhor dizendo, há uma certa expectativa de que o, a, a mediação funcione a reboque das proposições curatoriais. E aí eu acho que esse é um aspecto a ser problematizado. Uhum. Isso também dá ensejo para a gente um, um pouco falar das diferenças entre as modalidades de educação. Né? A gente está falando aqui, sobretudo, de educação não formal, né? que acontece. Fora de uma lógica curricular, embora não destituída de intencionalidades, está falando de uma lógica que não prevê uma assiduidade regular, embora preveja a presença. Né? E está falando também de uma lógica que prevê propositura, né? prevê então um corpo técnico de, de pessoas, de profissionais, que esteja habilitada a esse tipo de interação. Né? No ambiente escolar, sem fazer aqui eh, assimetrias e juízos de valor, a lógica se dá num outro sentido, né? que já prevê uma regularidade na presença. Essa presença, inclusive, é pré-requisito para que você possa avançar e seguir nos anos. Né? Prever também uma estrutura curricular, prevê também, de diferentes maneiras, uma lógica também de atribuição de notas. Enquanto a perspectiva informal teria a ver com uma dinâmica mais espontânea de aprendizagem que se estende por toda a nossa vida e que a gente pode desenvolver nas relações as mais diversas com as mais distintas pessoas. Então, só para fazer um pouco essa diferenciação entre as três modalidades. Então, se a mediação se encontra nesse eixo da educação não formal e ela envolve proposição, que proposições são essas e quais são as suas especificidades? Com. Se a gente não chama atenção para essas capacidades tradutórias, de reendereçamento, de produção de aprendizagem em sentido mútuo, né, de maneira recíproca, a gente abdica dessa potência que tem a mediação ou mesmo a arte-educação e vai acabar se ocupando de tentar fazer a transposição de discursos produzidos por outros agentes. De maneira unidirecional. Então, assim, estar a par, apropriado das preocupações curatoriais é uma parte da questão. Estar aberto, disponível para lidar com o que os públicos estão colocando e pautando é outra parte. Entender o seu lugar na própria instituição e as brechas que existem para mudar um pouco o esquema e a própria equação que está ali vigindo é uma outra parte do problema. Né? Então, nesse sentido, é que eu acho que a mediação cultural ela pode ser vista como uma prática específica, embora fruto de um entroncamento radical. E eu concluo essa minha parte é, lembrando de uma, de uma observação do músico Lívio Tratenberg, quando ele se refere aos tangueiros e aos sambistas, como aquelas figuras que transitam em diferentes círculos sociais em diferentes estratos socioeconômicos. E nesse trânsito, eles fariam o que ele chama, de maneira simbólica e metafórica, um tráfico de símbolos, de linguagens, de expectativas e de repertórios. Eu acho que essa é uma inspiração boa para o mediador cultural. Né? Alguém que está fazendo é, esse leve traz de aspectos que muitas vezes convivem de uma maneira mais estanque. Não, isso, isso é fundamental. Eu fico pensando como jornalista cultural, eu queria também ter esse papel e é um papel importante hoje na contemporaneidade, né? Nós todos somos é, é, sujeitos a muitas informações o tempo inteiro, há é, muitos estímulos, há questões complexas da sociedade. E como é que a gente acessa tudo isso, né? Eu acho que tem, tem, essa, tem essa função importante, né? Sim, com certeza. Quer comentar? Eu, eu, eu chamaria a atenção para um aspecto da arte que eu acho que pode ser coincidente com esse. Uhum. É, um objeto artístico, seja ele um espetáculo teatral, seja uma obra de artes visuais, seja uma, um texto literário, ele é capaz de produzir condensações. Né, sínteses hábeis em nos afetar e nos afetar não exatamente num plano racional né mas muitas vezes num plano é, emotivo subjetivo e que se dá por atravessamentos muitas vezes a gente não é capaz de é, relatar a nossa experiência de aprendizagem com um objeto artístico porque se trata muito mais de uma afetação e de uma mobilização do que uma aprendizagem num sentido mais é, pedagógico do termo. E, ao mesmo tempo, e aí entra a contraface do, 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 do problema, ao nos afetar, a arte também nos convida a falar, nos convida a compartilhar nossas percepções. E aí acho que a gente tem a oportunidade de produzir certos sentidos comuns para problemas, problemáticas que são pungentes da contemporaneidade. Problemáticas essas que também dizem respeito ao passado Sim. e que, por sua vez, também apontam para o futuro. Então, talvez fosse possível pensar a arte, num sentido figurado, como uma espécie de encruzilhada desses problemas, né? de maneira recortada, de maneira condensada. E se a arte faz falar, o que, que a gente vai fazer com aquilo que emerge nesses momentos de fruição? Sim. A gente vai simplesmente ignorar e prestar atenção Exclusivamente no que estão dizendo os curadores, os artistas, os arquitetos, eh, os gestores. Não. O que, que os usufruturários desse tipo de oferta também estão dizendo? E aí eu acho que a gente tem condições de tentar fazer alguns ensaios de alinhavos do que aconteceu durante esses momentos de fruição e colocar de novo isso à baila. Depois eu vou trazer um exemplo de uma situação bem problemática para é, ilustrar um pouco isso que eu estou dizendo. Pois é, é, é gente... e muitas vezes você nessa relação de se afetar e ser afetado, né, entre grupos ou até mesmo individualmente, é, muitas vezes também pode não ser uma experiência muito agradável. Pode ser uma experiência desafiadora, né, é, que pode trazer muitas reflexões, angústias, pensamentos, né? E uma das coisas que eu acho muito interessante foi um, um projeto que nós fizemos na o um projeto educativo da 33 terceira Bienal que eram os exercícios de atenção. Então, em grupo, as pessoas que estavam dentro de uma visita mediada dedicavam uma atenção prolongada a uma obra de arte e tinha uma, algumas partes lá que eu não vou aqui detalhar. Mas no final a gente tinha uma conversa coletiva, entendeu? Sobre essa experiência de como as pessoas tinham sido afetadas, vamos chamar assim, por aquela obra. E era muito interessante quando o compartilhamento desse grupo comentava sobre essa experiência sem ter as referências curatoriais, os textos de parede, as referências das legendas, porque eram experiências muito interessantes, muito diversas, mas muitas vezes também é, que remetiam a memórias né, da experiência pessoal de cada um. Claro. E aí você é, é, criar e pensar uma atividade é, tem que levar em conta essa Sim. essa experiência, né? Sim. Essa com experiência. Certeza. A gente falou e a gente começou aqui falando da figura do mediador e e eu acho que a partir dessa figura do mediador a gente está discutindo aqui é a função também da instituição, né? De como e que função que a instituição cultural deve ter. E eu queria que a gente começasse a falar sobre isso falando é, e já relacionando a instituição cultural e a escola. São espaços de aprendizagem diferente. Os, a intersecção entre os dois é que faz com que o espaço de aprendizagem aconteça e floresça? Eu queria que vocês falassem dessa relação entre a escola e as instituições culturais. Eu acho que a gente pode falar de uma relação de complementaridade. A né? é, escola a gente poderia colocar no registro da educação formal e as instituições culturais trabalhando no registro ou nos registros da educação não formal. E informal. Né? Embora também a dimensão informal habite as escolas. Uhum. Né? E Nessa nessa complementaridade, é possível que os estudantes, dentro de uma lógica que convencionou se chamar de democratização do acesso aos bens culturais, possa, enfim, é, interagir com essa produção cultural a partir da sua, das suas materialidades enquanto na escola geralmente é, na maioria dos casos as obras são aludidas e não vivenciadas ali no corpo a corpo uma instituição cultural tem condições de colocar os públicos no caso os escolares numa relação de corpo a corpo com essa produção né? mas eu acho que valeria a pena também a gente olhar isso com alguma com alguma prudência né? Para que não, não sustentemos uma relação assimétrica entre a escola e as instituições culturais, como se fosse privilégio das instituições culturais promover uma experiência da qual a escola seria incapaz de, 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 de proporcionar. Né? E aí, eh, fazendo um pouco um, um cavalo de pau, eu chamaria a atenção para o que aconteceu na cidade de São Paulo, mas não só, entre os anos de 2015 e 2016. Que foram as ocupações das escolas, os secundaristas de luta naquele momento se contrapondo a uma política de Estado que pretendia fechar algumas escolas, determinar que algumas outras atendessem a apenas um ciclo, reagiram a esse tipo de tentativa, ocupando essas escolas e ao ocupar essas escolas com seus corpos e coletivamente começaram a vislumbrar Outras formas de estar naquele ambiente e outras formas de conceber o próprio processo educativo. Tenho a impressão de que as instituições culturais ficaram um pouco aquém dessa oportunidade. De tentar aproveitá-la como uma chance histórica de também rever as suas relações com as escolas. As instituições funcionam muito fortemente na relação com a escola, recebendo as escolas como beneficiárias das suas ofertas. Mas o que, que os estudantes, os professores, também teriam a pautar junto às instituições? Eu acho que isso ainda é uma lacuna. Uma coisa interessante disso que você está falando é que, justamente, uma instituição cultural. Que eu uh, tenho acompanhado, o Diogo também, que é a Casa do Povo, situada no Bom Retiro, que eu convido vocês a conhecerem esse projeto. Nesse momento, dos secundaristas, ela é uma instituição que acolhe um grupo de secundaristas para que eles pudessem, naquele espaço institucional, eh, poderem discutir, conversar e, inclusive, produzir uma peça de teatro a partir daquilo que eles estavam vivenciando então às vezes as institui instituições culturais de fato perderam algumas uma oportunidade de estar junto com esses estudantes e não só é, com esses públicos que vão também muitas vezes garantir entendeu um sucesso de uma programação de uma instituição cultural por meio de tantas mil pessoas vieram visitar então né? quer dizer como que as instituições também poderiam ter contribuído nesse momento com os secundaristas então acho que é interessante também às vezes as instituições pensarem que aqueles espaços que elas têm podem ser ocupados de uma outra forma e essa essa relação da escola com as instituições culturais ela acontece em muitos níveis é, é, em escolas diferentes em muitos níveis de ensino em idades diferentes é, tudo isso traz uma complexidade e abordagens diferentes, não? Sem dúvida. É... Acho que a, a, a forma de, de, de categorização dos públicos mais correntes nas, expo... na, nas instituições tem a ver com as chamadas faixas etárias. Uhum. Né? Então, isso é parte de uma preocupação né? você entender como falar com diferentes públicos no quesito faixa etária. Né, levando em conta os diferentes ciclos escolares. Mas o problema, do meu ponto de vista, é quando a preocupação em entender a especificidade do público ela se limita a esse marcador que é muito genérico. Porque além de pertencer ao ciclo fundamental 2, por exemplo, é, e ter determinada idade e morar numa certa região da cidade. Essa pessoa que contingencialmente se coloca como público de uma oferta institucional, ela também tem um marcador de gênero, tem um marcador étnico-racial, tem a participação dela como cidadã, tem demandas socioeconômicas em jogo, tem desejos que a gente desconhece. Então, por um lado há necessidade de pensar metodologias. Para essas diferentes faixas etárias e pensando nos ciclos escolares. Mas o risco está em antecipar esses, essas supostas necessidades e não deixar o espaço suficiente para que essas outras demandas e inquietações desses públicos escolares também possam surgir e ganhar consequência, que aí é o mais difícil. Claro, claro. Isso, isso é, é um grande desafio. As instituições culturais. É... Tem esse, essa, esse desafio de trazer mais público. Né? Se a gente pega pesquisas aqui no Brasil, poucas pessoas visitam museus, centros culturais, é, um número pequeno de pessoas é, estão lendo, ou vão ao, vão ao teatro, ou vão a, a, ao cinema. Em contrapartida, a gente tem um país que é que tem uma diversidade cultural muito grande. Então, o desafio de fazer essa conexão acontecer, trazer as pessoas para dentro das instituições e que de alguma forma, não que elas se sintam, não é só representadas, mas que as discussões interessantes para a gente se entender enquanto brasileiros e seres humanos, estejam lá dentro. A mediação pode ajudar nessa questão tão é, difícil? É, eu acho que a mediação sempre ajuda, assim. Eu acho que ela é muito importante, ela é muito interessante, porque a partir do momento, acho que o, mais, o problema maior é como que as pessoas chegam na instituição, porque a mediação, o mediador, ele já está lá, né? Uh, mas a partir do momento que as pessoas chegam lá, ele com certeza colabora para que esse público se sinta acolhido e volte nas instituições culturais. Né? Mas acho que os, os grandes problemas é aonde que essas instituições culturais elas estão na cidade de São Paulo, né? então se a gente pensar na grande São Paulo você as, as instituições culturais estão muito centralizadas né? no, no centro pensando no centro a partir de uma lógica a praça da Sé e tal né? e, e muitas vezes os trajetos e a mobilidade urbana entendeu e os acessos eles são difíceis né? Então, não sei, Diogo, o que que você. É, Eu acho que nesse aspecto. De... Talvez não só a mediação cultural, né? É, é, não é bem a mediação. Não é, que é a mediação que... que vai conseguir, talvez, virar totalmente essa chave, mas que é... É, uma, é um pensamento que a gente tem que ter, né? De, de, de trazer esse público, de conectar esse público. Sim. É, isso que a Cláudia comenta, né? De, de uma concentração no centro expandido, é fato, né? Em contrapartida, a gente tem uma quantidade expressiva de instituições culturais na cidade de São Paulo. Né? A despeito dessa concentração, a gente poderia também chamar atenção para outras experiências institucionais. Né, centro Cultural da Juventude, Sim. unidades do Sesc que estão espalhadas pela grande São Paulo, as fábricas de cultura, né, os próprios pontos de cultura que em algum momento foram muito potencializados, em outro momento se enfraqueceram, né, mas com relação a essas que estão no Centro Expandido, eu acho que elas avançaram um tanto em relação a essa ideia de formação de público. É, eu acho que é quase regra geral, né, de que as instituições elas lidam de uma maneira muito sensível com o acolhimento, né, elas são muito receptivas, elas estão muito preocupadas em fazer é, dessa experiência uma experiência cativante e não traumática. Nisso acho que a gente avançou muito. E isso estaria vinculado a essa noção de democracia, de democratização dos bens culturais, uhum. né? Quando a gente de maneira um pouco caricata poderia dizer que Estamos fazendo a distribuição, para muitos, daquilo que é produzido por poucos. Essa é uma ideia trabalhada pela Marilena Shawi e também pelo Caio Norato, né? para também chamar a atenção para um outro um, um outro... um outro modo de entender o problema, que é de conceber a democracia cultural. Tem uma diferença significativa. Embora eles não sejam excludentes, ao contrário, eles são complementares. Mas a democracia cultural vai entender esses que antes a gente estava concebendo como beneficiários como produtores, produtores de cultura, né? As linguagens digitais fizeram com que isso explodisse e que bom! Uhum. Né? as próprias mídias sociais né, possibilitaram uma circulação inédita de produções distribuídas. Então a democracia cultural ela operaria dentro de uma lógica de articular entre muitos aquilo que também é produzido por muitos. E quem frequenta essas exposições, essas instituições muitas vezes vem com essa expectativa. E aí eu queria trazer um exemplo que eu tinha comentado uhum. anteriormente. Claro. Na 33 terceira Bienal né? É, chamada Afinidades Afetivas, tem um relato que foi coletado por um artista, naquele momento integrante do time de, de artistas da Bienal, chamado Bruno Moreschi, que ele constituiu um trabalho chamado Outra Trigésima Terceira Bienal. Então ele se reuniu com programadores de site com designers gráficos, mediadores culturais, pesquisadores para tentar levantar, durante o período das amostras da mostra, respostas à Bienal que não estavam previstas no discurso oficial da curadoria e da instituição. E uma dessas respostas joga a luz para essa demanda da democracia cultural. Era um grupo de uma escola pública que começou a, a visitar a exposição e não conseguia identificar muito sentido naqueles trabalhos ali expostos, tendo em conta as linguagens da arte contemporânea, que nem sempre se fazem tão acessíveis a uma parcela da população que não tem formação nesse campo. E eles começaram não só a se incomodar com isso, mas também a querer devolver uma provocação. O que, que eles fizeram? Eles começaram a fotografar os extintores que estavam distribuídos pelos prédios chamando a atenção para o fato de que um extintor era um cilindro largo, o outro era um cilindro mais estreito, o outro era assim, o outro era assado, e fizeram uma espécie de inventário. Dos extintores. Dos extintores. <coughs> <Licença. risos> Dos Fotografaram com seus celulares, com seus smartphones, e colocaram isso nas mídias sociais. E criaram um discurso para isso, dizendo Sim. que aquela era a obra deles. Em alguma medida, eles estavam brincando de maneira talvez inconsciente com a própria noção de red made do Marcel Duchamp, que de maneira antecipada ali na, na modernidade artística ainda estava colocando um mictório num espaço de exposição. Né? Então, você tinha ali um, um curto-circuito sendo criado por esse grupo e que foi visibilizado por um artista sensível aos problemas da mediação cultural. É claro. É, e aí eu fiquei pensando agora é, que esse tipo de mediação vai provocar na gente, né, como público, outras sensações do que se eu tivesse numa é, visita guiada. Então, uma visita guiada é muito diferente de uma de, mediação cultural, de uma mediação cultural ou de uma visita mediada, né? Eu queria que você falasse um pouco sobre essas diferenças. É, a gente ao longo da, da história ou pelo menos nesses 30 40 anos né que eu trabalho com, em instituições culturais com exposições os, os, os termos entendeu para essa figura que hoje a gente também né, nomeia como mediador cultural foram muito diferentes assim né acho que são aprendizados também que a gente vai tendo e que a gente, e que vai mudando ao longo da história mas a visita guiada, ela tem a figura do guia, né, que estudou, que pesquisou, que se apropriou daqueles conteúdos, daquelas obras, daqueles artistas, e que ele e que o grupo naquela visita mediada ele está como um, eles estão recebendo aquelas informações. Então ele vai guiando as pessoas durante a visita e vai contando sobre esse artista, sobre essa obra. E o público, aquele grupo eventualmente faz uma pergunta, tal, mas tem um protagonismo no guia. É ele que está passando aquele conhecimento para aquele grupo. E é isso. Né? É quase como um áudio-guia. Né? Ele é uma pessoa que pode ser substituída eventualmente por uma. É, já que a gente tem outras tecnologias, né então você também pode. É como se você também pudesse usar uma. Uma visita guiada que já foi gravada previamente, e com aquele equipamento você vai fazer um passeio guiado, uma visita guiada por aquela instituição. Não sei se você quer comentar alguma coisa, Diogo. Sim, eu lembrei aqui de uma mediadora alemã chamada Carmen Morsch, é, alguém que tem sido uma referência no, no, no debate sobre mediação cultural. Ela foi coordenadora do programa educativo de uma das documentas de Kassel, sendo essa uma das principais exposições de arte contemporânea que acontece no plano internacional, acontece a cada cinco anos nessa cidade de Kassel, na Alemanha. A Carmen Morsch tem um texto em que ela faz uma distinção entre quatro modalidades de entendimento de mediação, que a gente poderia até transpor também para as próprias visitas. A primeira tem a ver com uma chave afirmativa, quando a gente, então, endereça públicos especializados. Então, a visita palestra seria um bom exemplo, né? Então Sim. você tem pessoas ali que já mais ou menos sabem o que elas vão encontrar e estão, na verdade, em busca de um especialista que possa aprofundar os conhecimentos delas em relação a determinada exposição ou artista. E que então, é muito bom, né? Assim, sem ficar fazendo juízos de valores claro, entre uma e outra, né? Mas entender, É né, exatamente qual é a finalidade de cada uma e que público ela atinge, né? Exatamente. Então essas coisas convivendo, uhum. né? Uma segunda modalidade, que ela chama de reprodutiva, tem a ver com alcançar esses públicos do amanhã, ou trabalhar na formação de públicos. Então, as visitas educativas que lançam mão de diferentes recursos é, de sensibilização, de produção de, de aproximações, produção de pontes embora esse também seja um, um conceito complicado né, mas que vão endereçar esses públicos do, do amanhã. Né? ou essas pessoas em processo de formação seria o nível reprodutivo entre esse e o último haveria um que ela chama de desconstrutivo que aí eu vou usar um exemplo de uma artista norte-americana que trabalha numa lógica de crítica institucional chamada Andrea Fraser em que ela se se fantasia de monitora de exposições num museu em Houston se eu não me engano ela é uma gallery talk. E ela é muito autoritária. Ela tá com uma roupa ali na... muito rígida, ela é muito brava, e ela fez uma bricolagem do discurso curatorial com o discurso institucional, com a biografia de determinado artista, e ela, mais ou menos, vomita tudo isso durante essa visita, de uma maneira muito caricata justamente para desbancar. Né, essa lógica unidirecional de, de explicação da arte. Então, nesse nível desconstrutivo, né, os mediadores e as mediadoras ensaiariam essas desmontagens. E, finalmente, o nível transformativo. Aí, quando não só o outro, o visitante, o estudante em processo de formação, é visto como alvo de uma transformação. É muito comum a gente falar que a arte transforma, né? É. Mas em que medida esses públicos, o que eles manifestam, também poderiam transformar a própria instituição. Porque se a gente está falando de aprendizagem, a gente está falando de diálogo. Se a gente está falando de diálogo, a gente está falando de mão dupla. Se essa mão dupla não acontece, talvez a aprendizagem não esteja acontecendo efetivamente. Né? então enfim quis trazer essa referência que é de alguém que está pensando esses diferentes níveis que convivem e nem sempre convivem de maneira harmônica nem sempre convivem de maneira harmônica <laughs> é pois é agora o... o o conflito opa não é ruim não nossa né isso é um ponto importante ah. não o conflito acho que é... Pensar em democracia, né, em processos democráticos, é, existem consensos e dissensos, né, e eles são muito produtivos, né, porque não somos todos iguais, né, somos diversos, somos diferentes. Agora, o que é interessante é quando a gente consegue, entendeu, estabelecer uma relação afetiva, né, estabelecer laços, entendeu? para que possa ocorrer o dissenso. né? Acho que o Diogo E a experiência democrática, ela depende do conflito para acontecer. Sim. Os antagonismos são parte da dinâmica social. Acho que as instituições, embora a gente esteja falando de instituição num sentido genérico, isso é problemático, Sim. haveria que fazer as modulações. A gente tentou citar exemplos de instituições com práticas distintas, né? mas que me parece uma responsabilidade de qualquer instituição cultural de se ocupar da produção de balizas políticas para que esses antagonismos e dissensos possam acontecer. Não dá para esquecer que em 2017 a gente teve uma onda de ataques sistemáticos a exposições e a outras práticas artísticas. O grande emblema disso é a Cuir Museu. Né? Então, é, setores reacionários da população entenderam aquela exposição e alguns dos seus trabalhos como, como se fizessem apologia à prática da pedofilia, da zoofilia e estivessem blasfemando símbolos religiosos. O modo como a instituição Santander Cultural respondeu a essa investida reacionária foi o pior possível fechando a exposição depois de quatro dias de polêmica, para dizer o seguinte, se a instituição topa fazer uma exposição como a queer museu, é responsabilidade dela lidar com aquilo que emerge e que não é da ordem do previsível e que desafia a instituição e aqueles que estão trabalhando em função daquele projeto. Claro. Né? Então, por fim, para dizer que a gente precisa cultivar um processo que seja agonista, em que a gente aprenda a lidar com os antagonismos e tente conferir balizas políticas para que eles aconteçam, porque eles vão continuar acontecendo. Mas a gente precisa dar tratamento para eles. Eles precisam ter é, onde acontecer e precisam respeitar certos limites. Se não respeitam certos limites, eles estão fora do processo democrático. E aí a gente não tem como conversar. Claro. As instituições culturais e você falou né que a gente teria que é, prestar atenção nas modulações né existem muitas instituições culturais mas na, na opinião de vocês e pelas pesquisas de vocês o que, o, qual é o papel de uma instituição cultural dentro da sociedade? Bom, pensando nas instituições culturais, né, elas são muito diferentes. A gente pode falar de museus, a gente pode falar de centros culturais, que você tem é, não só exposições de artes, mas dança, música, você tem espaços de convivência. Né? Então, é... a função, eu acho que é, é... pensar uma programação né, cultural. É, é, que esteja, que seja interessante para todas as pessoas, né? não só para um grupo específico da sociedade. E o mais interessante é quando ela tem, o que seria muito interessante é que tivesse a participação da sociedade nessa, é, nesses desenvolvimentos dessa programação. Eu acho que tem uma função social, tem uma função educacional, tem uma função cultural. Né? Essas coisas elas estão sempre muito interligadas. Eu até faria aqui uma. Pensaria uma manobra né, de que num, num espaço, numa instituição cultural, o que está em jogo, para mim, em primeiro lugar, é a convivência entre pessoas. Sim. E, desejavelmente, entre pessoas diferentes, né, que não seja a reprodução de determinadas bolhas. E diferença e convivência pressupõem. Parte disso que a gente já falou, dos conflitos, dos dissensos, também da produção de consensos, mas a manobra que eu faria é de pensar que as obras artístico-culturais, nas diferentes linguagens, também produzem mediações entre essas pessoas nas suas convivências. Né? É, quando um grupo de pessoas como num teatro desse, né, se reúnem para assistir a um espetáculo teatral, alguma coisa está acontecendo que não tem a ver apenas com postar-se numa cadeira para observar o que está acontecendo no palco do ponto de vista de uma representação dramatúrgica tem a ver com uma reunião, tem a ver com um corpo coletivo que topou estar por um momento junto e o que, que acontece entre o palco e a plateia? O que, que acontece entre as pessoas da plateia? Isso é parte do problema e da potência a ser pensada por uma instituição cultural, no sentido de trazer à tona esses aspectos. Né? O Jacques Rancière, né, aquele filósofo francês, tem um texto muito famoso chamado Espectador Emancipado. Em que ele vai dizer que não se trata de mobilizar o público para que ele haja, não se trata de desfazer a, a dimensão contemplativa do teatro. Até porque a pessoa, quando está assistindo a uma peça, ela já está poetizando, ela já está constituindo uma história poética a partir das suas próprias referências. Contudo, eu acho que ainda nos falta, enquanto agentes culturais e institucionais, trazer essa produção à tona trazer aquilo que não apenas está sob os holofotes, mas está nessa parte que é menos iluminada desse ambiente para um debate, incluindo aquelas respostas que sejam respostas indigestas, né? Mais um exemplo importante que eu queria colocar aqui. Recentemente assisti a um espetáculo da companhia Munguzá ali na região da Luz, no Teatro de Containers. Eles têm uma configuração, palco-plateia, muito permeável. De modo que quando o espetáculo começa, eles abrem todas as, as, as duas laterais da plateia e do palco. O espetáculo que eu assisti, uma pessoa usuária de crack, entrou na peça e ficou ali por cinco minutos encenando. Um papel que a gente não conseguia saber se era parte do do, do do script ou se não era. E essa confusão era de uma riqueza absoluta. Uhum. Depois deu para entender que não era. Mas a força expressiva e poética era a tamanha que daria para pensar esse espetáculo teria sido menos se essa pessoa não tivesse feito essa intervenção. Isso é um exemplo. Né, para dizer o que está acontecendo ali e que poderia vir à tona também para além do que está no palco. Sim. E se o que acontece ali estivesse, e muitas vezes está no palco, ou em exposição, ou a partir das obras dos artistas, nós traríamos mais pessoas às instituições culturais? Falta representatividade, falta a gente se olhar enquanto brasileiros falta a gente é, ter uma arte menos elitista uma arte mais negra mais indígena ah com certeza né eu acho que é, exposições como a que o Sesc São Paulo está promovendo né que inaugurou agora em agosto que chama dos brasis é, arte e pensamento negro não é isso uhum é são é uma exposição por exemplo que ela levou acho que de dois ou três anos entendeu para ser concebida com participação de várias unidades do SESC Nacional com pesquisas em todas as regiões do Brasil né então quer dizer é, é fundamental entendeu que a que a gente é, que as instituições culturais é, promovam, entendeu, é uma programação que seja uh, mais representativa do que constitui a nosso nosso país, entendeu? Sem dúvida nenhuma. E, e principalmente também, não só com negros, mas com os artistas indígenas e com, uh, né, uma série de pessoas que não têm essa visibilidade, que são, né, que não tão incorporados na nas programações culturais da cidade. É, e a gente precisa entender também é desculpa que eu estou aqui pensando junto com vocês precisa entender é, nisso tudo um movimento maior né porque a gente tem que é, pensar é, é, curadores pesquisadores e essa instituição também um posicionamento político para fazer mudanças e para propor né é, é, temas e, e essas discussões né Diogo? É, eu, eu, eu usaria o termo aqui embora talvez seja insuficiente mas como parte da questão que é o da representatividade né quando você comenta que talvez parcelas da população se sintam menos atraídas é, em se achegar a esses espaços de difusão cultural eu acho que um dos aspectos tem a ver com isso o quanto eu me reconheço nesses espaços? Tenho a impressão de que há um avanço paulatino no que diz respeito àquilo que figura nas programações, em termos do que as instituições estão apresentando nas suas programações, e Cláudia trouxe esse exemplo né, da exposição dos, dos Brasis. Mas a demanda é maior do que essa, conjugada a essa, né, de que os corpos técnicos das instituições, seus cargos diretivos, também sejam ocupados por pessoas não brancas. Isso é o que está muito em pauta, é uma questão legítima, e eu chamaria atenção en passant, para o trabalho que o CERT realiza, que é o Centro de Estudos das Relações do Trabalho e das Desigualdades, que é olhar para os quadros funcionais e fazer uma fotografia. Chamado também de senso da diversidade, para entender essa configuração no que diz respeito à, forma, à constituição étnico-racial desses quadros. Dentro, dentro das instituições. Dentro Sim. das instituições. O SESC mesmo está realizando isso nesse momento. Uhum. E, ao fazer esse diagnóstico, passar então a incorporar de maneira afirmativa políticas que busquem produzir reparações históricas. Né? E um exemplo que me ocorre. Com dois aspectos ao é Centro Cultural São Paulo, num determinado momento, quando mudou a gestão, aquele sambista chamado Leandro Lehart foi convidado a ser o diretor do Centro Cultural. E um aspecto da programação que mudou naquele momento, que me parece muito significativo, é que o Centro Cultural passou a realizar rodas de samba que até então não tinham acontecido. Por quê? É né? um centro cultural público da prefeitura. Que trabalha com as linguagens consagradas da arte, até então não tinha na sua programação rodas de samba. Né? Conjugado a isso e até antes dessa experiência com esse diretor, é, era muito frequente, ainda é e é muito entusiasmante perceber a população jovem se apropriando das, lá no Centro Cultural São Paulo, das superfícies reflexivas, dos espelhos e dos vidros. Para dançar aquela dança coreana chamada K-pop. São muitos adolescentes que praticam isso. E eu tive a oportunidade de participar de um edital e, foi, e me foi relatado que, em mais de um momento, a equipe de programação do Centro Cultural São Paulo tinha tentado se aproximar deles para trazê-los para a programação. E eles falavam: não nos interessa entrar oficialmente na programação, a gente quer usufruir desse espaço, a gente já se apropria desse espaço, deixa a gente aqui mais quieto. Eu então, tenho essas tensões também claro. mas, às vezes o próprio público não quer é não mas aí eu é muito interessante esse exemplo que você traz porque aí é o é o público também dizendo assim eu não preciso dessa mediação eu estou já usando meu espaço eu já estou fazendo a minha programação eu não preciso é, ter ali né um visto institucional ou, ou uma legitimação institucional para a arte que eu estou fazendo não é é, e é muito interessante que lá no Centro Cultural São Paulo de fato a, a, os públicos eles se apropriam do espaço, eles usam aqueles espaços. Então acho que isso é que é né, um papel de uma instituição também é, é deixar esse espaço para que essas manifestações aconteçam. Pois é né? tentar buscar um equilíbrio porque um é. espaço muito normatizado com muitas regras, de saída inibe, inibe esse tipo de manifestação. Sim. E São práticas culturais tão importantes quanto aquelas que estão no teatro. Claro, muita é o que faz muita gente é, não ir a, ao museu, ao teatro, ao cinema é entender que existe um ritual muito rígido para que você possa adentrar esse espaço, né? E muitas vezes um ritual iniciático, iniciático, né, que a pessoa se sente desabilitada. Então ela já começa errando, né? Porque os protocolos estão ali dados e se eles não forem desmontados ou relativizados, eles tendem a afastar as pessoas. Claro. Ainda dentro desse exemplo do Centro Cultural São Paulo, me lembrei de um programador que eu entrevistei lá, é, dizendo que esse, que o início da dança ali no Centro Cultural, você você citou o K-pop, né? Mas o início foi com o hip-hop, com a cultura hip-hop. Que, que os meninos enxergaram ali o chão lisinho além da, da, da questão da né do, do, do reflexo do vidro aquele chão liso que foi um convite para que eles começassem a fazer os passos e além do K-pop, tem aula, por exemplo, aula de forró lá. E as pessoas inclusive pagam, não é? Não sei se. Eu gostaria de fazer uma aula de forró lá no Centro Cultural São Paulo. Você está integrado à cidade, né? você não está é, separado dela. E, e, e a partir daí, já que a gente está nessa discussão, eu queria puxar essa questão. Da integração do centro cultural com a sua comunidade. Muito né? Para a gente conversar um pouco sobre isso, não esquecendo dessa, do foco do nosso, da nossa discussão aqui, que é a questão da aprendizagem. Né? Ah, a, a, a instituição cultural e a comunidade nesse processo de aprendizagem. Eu perguntei muito sobre a escola, mas a comunidade também tem uma participação nessa, nessa construção. Ali no Centro Cultural São Paulo, acho que tem uma localização privilegiada, né? Porque você tem o acesso do metrô, né? Então, os jovens de várias regiões de São Paulo conseguem de uma certa maneira chegar naquele local. Então, tem essa possibilidade de você vir de outras regiões da cidade para estar naquele ambiente e com certeza também tem aquele entorno as pessoas ali do entorno que devem frequentar e tal agora nessa questão que você está trazendo eu acho eu vou falar de novo da casa do povo né que está situada no bairro do bom retiro e que eu acho que ela de fato tem desenvolvido um trabalho entendeu com os moradores e com várias é um convite entendeu para é, trabalhar o seu território né é, então eles estabelecem parcerias com vários é uma região de muitos imigrantes né então você tem os, os coreanos os chineses né? então assim é muito interessante a programação e as relações que eles estabelecem com o seu território. Né? Acho que é um dos exemplos assim mais significativos que eu vejo dessa região mais central da cidade de São Paulo. Claro. E, a, e, e dentro dessa aproximação com a comunidade, com o território, a escola entra também, né? Sim. Sim. Eu acho que um termo chave é território. É de pensar, então. Institu a instituição cultural como mais um vetor um determinado território que é diferente de pensar a instituição como um, um polo instalado num certo lugar que tem o seu entorno então eu confrontaria essas duas noções é, território e entorno porque quando a gente fala em torno a gente parte de um princípio de que há um centro é verdade é. e o território ele tende a ser concebido como campo. Né, com os seus vetores distribuídos. E esse, a instituição, quando ela se entende como um vetor de saída, ela passa a entender a possibilidade de colaborar com outros agentes, com outras instituições, com instituições que trabalham, inclusive com outras ênfases, com outras práticas, mas que podem colaborar, para determinadas problemáticas, né? E aí eu aproveito para dizer de uma diferença também entre as ideias de participação e de colaboração. Sim. Né? A participação, talvez ela ela envolva mais a noção de um polo difusor, em que você é convidado a participar de alguma coisa que, em grande medida, já está definida. Então você é convidado, a, é chamado a ser incluído, contudo o programa já está pré-estipulado. A lógica colaborativa, e me parece que a Casa do Povo é um bom exemplo, embora não seja o único, né? Vai se dispor a constituir em tempo real determinados determinadas composições que não podem ser previstas de antemão, né? Quando você passa a colaborar, com outras instituições, com centros de acolhida, com grupos de militância que atuam no território e produz certos enlaces. Esse é um trabalho territorial. O próprio SESC vem trabalhando muito nessa transição. O, o período da pandemia, eh, em que pese as suas agruras, foi muito útil para a instituição SESC, e eu posso falar por conta da do meu envolvimento, né, de nos. Exigir que a gente ficasse em casa. Que bom que a gente teve essa oportunidade. Não foram todos que tiveram essa oportunidade. Né? Mas foi um momento que a instituição também pôde se perguntar se a gente estava olhando de fato para os territórios. E foi muito significativo. Houve uma mudança de compreensão. Porque o risco que existe é quando a instituição é muito opulenta, com os seus centros culturais muito equipados, de funcionar como um disco voador. E esse não é o desejo. O desejo é a integração. E não um, um centro privilegiado em detrimento do seu entorno, que seria mero beneficiário. A coisa é mais complexa do que isso. É mais complexa, sim. E por isso é mais instigante também. A escola, e aí eu volto nela para depois abrir perguntas para vocês. Estamos aqui nos encaminhando para fechamento de algumas reflexões, e eu queria abrir também para que vocês trouxessem perguntas, já vão pensando por aí. A escola né, e essa relação com a instituição cultural, como é que isso pode ser é, aprofundado? Né? E que tipo de relações interessantes podem acontecer, né, a partir dessa conexão de escola e instituição cultural. Ah, eu vejo que essa relação ela pode ser muito, muito potente, né? Quando de repente, acho que o Diogo falou, né, que tem algumas coisas que na, que acontecem na instituição, que no que no espaço da escola, você, por exemplo, tem uma exposição com obras de arte, você não vai levar as obras de arte para o ambiente da escola, né? Mas um professor que está trabalhando com seus alunos, um determinado tema, um determinado uma pesquisa que eles estejam fazendo algum uh, assunto que tenha sido discutido na escola e você ter a possibilidade uh, de levar os seus alunos a uma instituição cultural onde uh, aqueles conteúdos eles possam ser ampliados e vistos de uma outra maneira. Seja uh, num museu de história natural, seja num museu de ciências, seja numa instituição de arte, né, que, que ele estabeleça, que, ele, que leve os seus alunos a uma outra experiência que complemente aquele ensino formal, dentro do campo não formal, acho que são relações extremamente uh, potentes né, para os processos de aprendizagem. Mas aí tem que ter espaço para uma conversa. Com esse educador, não é? Sim, eu acho que não só. É... Eu acho que a figura do professor né, da escola, do ensino regular, é... com esse mediador, ela, é... ela tem que ser, de alguma forma, é, estabelecida ali para que exista, de fato, esse aprofundamento. A gente também trabalhou bastante durante alguns anos é, no brasil muito com a formação desses professores para essa é, para que o professor também tivesse autonomia entendeu de levar os seus alunos para as instituições culturais sem a dependência também de uma de um, de um guia ou de uma visita guiada ou de uma visita mediada né? eu acho que é importante também dar ao profe o professor ter é, esse protagonismo dele levar dele preparar junto com seus alunos uma visita de repente numa instituição cultural isso é muito potente uhum. é, eu acho que valeria mencionar algumas instituições em São Paulo que são referência nesse trabalho junto ao professorado né então, instituições como a Pinacoteca do Estado de São Paulo, o Museu Lazar Segal, o Instituto Tomiotaque, a própria Bienal de São Paulo. Né? A gente faz muitas ações de difusão voltadas ao professor, para que o professor ele tenha os elementos e que ele também possa trabalhar junto com seus alunos. Claro que também existem muitas diferenças entre o ensino público e né, ensino privado as regiões da cidade, então algumas instituições se aproximam mais de algumas escolas da sua região, né? Porque isso facilita também as questões de mobilidade. É. O exemplo da Bienal, por exemplo, a Bienal é... tenta fazer essa, essa conexão com escolas da cidade inteira, que que grupos a Bienal quer levar para lá. Muita procura. Acho que ou, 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 tem muita, tem procura. muita procura. Tem muita procura. E assim, as instituições como o Bienal, acho que como a Pinacoteca e outras instituições culturais, a gente, faz, a gente estabelece parcerias com a Secretaria Municipal de Educação, com a Secretaria Estadual de Educação. Então existem é, parcerias institucionais, entendeu, em que a gente não só Promove formações, cursos, capacitações entendeu? para os professores das redes públicas, seja a nível municipal ou estadual. Uh, como também, muitas vezes, por exemplo, o, parcerias com o Estado, eles oferecem o transporte entendeu? para que esses alunos, junto com seus professores, possam. Uh, chegar nessas disposições, como no caso das edições da Bienal de São Paulo. É. E aí você tem um trabalho muito interessante, né, Diogo, sobre essa, esse trânsito do ônibus até a chegada do, dos alunos ah, e dos é, professores o... nas instituições culturais. É, porque é, a logística também é, é complexa. Pois é, aí, aí é que a mediação ela se mobiliza pode se mobilizar a revelia de um de uma encomenda institucional uhum. Claudia está se referindo a um processo que eu desenvolvi durante a pesquisa de mestrado entre 2015 e 2017 em que eu me dispus voluntariamente a acompanhar grupos de estudantes que visitavam exposições e instituições de São Paulo uhum. então eu entrava nos ônibus nos trajetos de ida e volta e acompanhava também o roteiro de visitação, e produzir um material gráfico chamado Diário do Buzão – Visitas Escolares a Instituições Artísticas. Ali era o momento de poder trazer a público é, uma contraface das imagens mais laudatórias e mais confirmativas da presença dos públicos nessas instituições. É então, quando a gente fica está mais acostumado a saber desses públicos, em função de cifras numéricas, em função de fotografias que figuram em relatórios anuais, em matérias jornalísticas, de maneira mais afirmativa, o Diário do Busão tentava trazer e colocar em, em circulação enunciados menos esperados, enunciados que, inclusive, colocavam em xeque aquela própria oferta. <laughs> um deles era o garoto que queria saber. Onde ele estava? Que era a Bienal? Quem, de quem era aquele lugar? Quem dava as, as cartas naquele lugar? É muito um, um detalhe isso. É. Meses antes, o então presidente da Fundação Bienal deu uma entrevista para o canal Arte 1, em que ele se referia ao público escolar com a expressão público forçado, que era um jeito de fazer a máquina institucional funcionar. De modo a também captar recursos através das leis de incentivo. Então percebam como o público aí, na boca dele, aparece como moeda de troca. Sim. E quando esse garoto, no diário do busão, né, aparece com essa fala, mesmo que ele não tivesse sabendo de tudo isso, era uma reivindicação de que ele se entendesse naquela engrenagem. Olha lá, estou num lugar tão opulento é, com coisas que eu nunca vi. Que lugar é esse? Quem colocou tudo isso aqui? Eu não tô sabendo, eu Quem quero é o dono? saber. Quem, Quem é, o dono é o dono disso aqui? É boa, mas é uma boa pergunta. É uma boa pergunta. E a, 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 é claro que a gente quer saber outras, outros enunciados aí dessa, dessa questão. Porque a expectativa desse público. Deve, deve ser interessante também, né? De você. De você pois ouvir. é, algumas é, são ao mesmo tempo é, engraçadas e tristes. E tristes, claro. A ponto de, um, de uma garota dizer, ao visitar o MASP, no final da visita, aí ela estava fazendo uma avaliação uhum. de que por dentro do museu tinha sido chato, mas fora tinha sido legal. Ela estava se referindo à experiência do vão em contraponto ao que talvez ela tinha, tivesse identificado como uma visita que ela não a cativou. Então assim, como a gente lida, como agentes institucionais, como educadores, com a recusa é parte do problema? Claro. Bom, você estava a mesma coisa é, acontece na Fundação Bienal, que ela está dentro do Parque Bi Parque Ibirapuera. É, Os ônibus escolares eles não podem entrar no parque. Então a gente tem que preparar uma logística de que o ônibus para próximo ao portão 3, que é o mais próximo do pavilhão, né, do edifício. Então eles descem nesse portão e vão caminhando pelo parque até chegar à entrada da exposição da Fundação Bienal. A hora que eles chegam e olha aquele parque, aquela imensidão. Quem é que diz que eles querem entrar dentro da exposição? <laughs> Não, eu quero ficar no parque, entendeu? Então daí o mediador cultural ele tem um desafio gigantesco, porque como que ele, né, o professor quer que os alunos se nós estamos aqui, tem que assim tem uma negociação e muitas vezes o mediador é, ele arrisca e ele e o ideal é que ele teria essa liberdade de quando de repente o grupo, de fato que está no Parque Birapuera, ele poder estar no Parque Birapuera também e talvez não entrar na exposição. Porque você chega nesses limites, né? Claro, porque que grupo é esse, né? Que atenção esse grupo vai ter lá dentro. <laughs> Já é um grande desafio mesmo, né? E eu acho que tem. É, a gente volta num assunto que vocês começaram, é olhar para esse público e ouvir esse público. O mediador tem que ter escuta, né? Não adianta. Com certeza. Não dá para ser de mão única. E como não dá para ser de mão única, a gente <laughs> quer ouvir vocês também, não é mesmo? Vocês podem levantar a mão que a gente chega com o microfone até vocês para fazer as questões. Nossa, nós que temos, maravilha! Olha que bom! Nós temos 20 minutos finais. É muito interessante a gente poder ouvir vocês, mas eu gostaria também que vocês fossem ali diretos para as perguntas para os nossos convidados. Não esqueçam de falar o nome de vocês, se quiserem falar a instituição ou bairro, fiquem à vontade na apresentação. Por favor. Boa noite. Boa noite. Hum. Sou o Roger, é, sou um empreendedor. Achei bastante interessante a fala que você acabou de colocar: que muitas vezes é, o ensino formal acaba justamente fazendo com que as pessoas sigam aquilo que está sendo proposto e não abre para que as pessoas acabem tendo um contato diferenciado com outras vivências. Justamente a cultura acaba sendo muito prejudicada nesse sentido para as pessoas. Então, a pergunta que eu anotei por aqui tem muito dessa relação é, de como flexibilizar e propor cada vez mais isso para levar um conteúdo de qualidade para as pessoas, onde, independente do visto acadêmico, que nem ela falou, é, uma legitimação institucionalizada com um lastro acadêmico, como. Acabar levando de uma maneira mais simplificada, onde muitas vezes não há uma aceitação, onde não parece ter uma via de mão dupla, como você comentou também. Como fazer com que isso seja mais fácil de acontecer? Talvez mais simples. Porque muitas vezes as pessoas estão cheias de boas intenções e não há espaço, não há maneiras. Os próprios artistas, justamente, eles não têm incentivo para chegar a uma exposição muitas vezes acabam desistindo é um é muito tempo de batalha então um pouco a respeito disso assim se vocês puderem passar por isso não sei se eu fui tão objetivo mas <laughs> é, gostei muito das falas de vocês muito bacana muito obrigado. obrigada posso pegar obrigada. um aspecto eu pegaria esse aspecto que você trouxe no começo de como ser mais flexível acho que de saída Compreender que aquele momento com aquelas pessoas tem um valor em si. Ele não se limita a um intermediário, a um meio para que essas pessoas acessem determinadas informações. Estamos juntos, em tempo real, com expectativas, com interesses, que a gente precisa saber quais são. A gente precisa é, se apresentar também nesse sentido. E que haja, então, espaço. Para que tanto a agenda pré-constituída pelo mediador, como as expectativas trazidas por aquelas pessoas, possam entrar num processo de negociação e a gente invente um terceiro elemento juntos naquele ambiente. De modo que possa haver uma experiência que seja significativa. Se a experiência não for significativa, ela possivelmente não terá afetado o suficiente para que essa pessoa sinta que ela descobriu coisas que ela aprendeu outras, que ela foi surpreendida. Né? Então, de saída, é abrir mão de uma rigidez e de uma agenda anterior, embora a preparação faça parte do, do trabalho de um mediador. Né? Mas poder constituir junto o que vai acontecer e entender que o que vai acontecer é o porvir daquele encontro, aí coisas podem vir a ocorrer, do meu ponto de vista. É. É, eu acho que essa negociação né, esse agenciamento assim entre os desejos daquele grupo e eventualmente um um percurso uma estratégia que o mediador pensou é, é naquele momento do encontro né desse dessa chegada desse acolhimento dessas pessoas que você vai estabelecer uma negociação por exemplo quando você chega na Bienal de são paulo são três andares entendeu com mais de 25 mil metros lineares de caminhada com sei lá cento e tantas obras nem sei quantas duzentas obras entendeu às vezes mais de cem artistas você não vai olhar tudo então o que, que nós vamos né por onde nós vamos caminhar para que obras nós vamos quando isso é estabelecido de forma coletiva né? entre essas partes é muito mais significativo Claro. Deixa eu só, vou complementar só uma, uma questão. É, ele usou uma, ele usou um, um verbo que foi simplificar. É, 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 eu queria que vocês falassem um pouco sobre isso. Dá para simplificar? Ou o verbo é outro, é traduzir? Que, que verbo é esse que o mediador é, tem para essa conexão com a obra de arte e o público? Sim. É, eu, eu, no meu caso, eu gosto de um certo privilégio do fato de ser egresso do ensino público, ter sido jogador de futebol e ter trabalhado como monitor de exposições. Então, mais ou menos, eu consigo entender o que está sendo dito ali por um grupo que é não especializado de uma escola, né? E aí entram esses processos de tradução. Então, tradução, eu, eu, eu talvez, como você mesmo disse, né, talvez é, não sei se simplificação é, é o termo mais adequado, né? mas talvez de modulações. A pessoa pode estar usando uma expressão que não é uma, não é uma expressão oriunda de um, de um discurso culto, contudo, corresponde àquilo que ela está percebendo. Como é que a gente pode, então, é, fazer com que isso se integre com o discurso que a gente tinha pensado antes e devolver isso para que o grupo como um todo constitua um sentido coletivo? Né? Então, eu, eu usaria menos simplificação e ficaria com a ideia de, de tradução. tradução. Que legal. Obrigada, viu? Ah, o é, Nós temos ali. uma, duas, três, quatro, cinco perguntas. Um, seis. seis. Fechamos nessas seis, tá, gente? Para dar tempo. É, boa noite. boa noite. Me chamo Ricardo, eu sou funcionário aqui do SESI, com muito orgulho. E eu queria colocar dois exemplos. Para depois levar uma pergunta para vocês. É, durante muito tempo eu fui professor de matemática. E por conta da minha vivência como músico, eu fiz parte da cultura hip hop, que está completando 50 anos esse ano. E muitas vezes os alunos não entendiam as fórmulas, os termos geométricos, de álgebra. E pela minha facilidade de rima, eu fazia rima para eles e eles entendiam. Eu fazia <laughs> paródias, legal. coisas do gênero. E isso aproximava a matemática. Eu lembro que uma, em uma aula. Tem aquela música do Edu Ribeiro, me namora. Eu falava para eles, a vírgula você ignora. Me ignora. E ficou, eu fiquei conhecido na escola como professor da música. E eles aprendiam as propriedades matemáticas. Sim. Vou por outro exemplo. O sarau da Coperifa, toda terça-feira, é lotado. No lotado. fundão da zona sul, é um pouco longe do metrô Capão Redondo. E agora a minha pergunta. Como a arte, como as instituições de arte, pode ajudar na formação dos professores? Porque eu tive essa veia artística pela uma educação artística não formal, pela cultura hip hop. Mas muitos colegas não têm essa formação na licenciatura. E como as instituições podem ajudar para que esse professor consiga trazer a arte não só para a aula de arte, mas para uma aula de matemática, de ciências, de biologia, de química, enfim. Muito legal. Aliás, a cultura hip hop é, é, um, é um berço, é um terreno fértil né? de aprendizado e também de transformação da arte e do cidadão. E aí, contem. Bom, eu acho que as instituições é, culturais elas oferecem muitas, é, tem muitos programas que são focados para o professor. Acho que é o caso dos professores também buscarem essa informação. Talvez a comunicação não seja tão, é, mas eu, é, pelo menos assim a Pinacoteca, o Museu Lasar Segall, a Fundação Bienal e várias outras. Eles trabalham bastante com é, informação dos professores. Talvez os professores de artes acessem mais esses conteúdos do que outros professores de outras disciplinas. Então, talvez acho que tem uma falha da comunicação aí de talvez é, colocar essas essas programações para todos os professores e não só especificamente para os professores de arte. É isso é interessante, né? Trazer não só para o campo da arte, mas para é, muitos campos de, de forma diferente, né? é, e, e não, e não uh, tratar uh, a matéria artística ou a materialidade artística como um conteúdo, uhum. né? Mas sim como algo uh, capaz de produzir afetações, capaz de atravessar esse educador, né? Eu lembro de, de discutir essa questão no âmbito dos educativos dos, qual eu particip... dos quais eu participava de que, se um professor ou uma professora não tiver uma experiência significativa com arte, seja com a linguagem que for, ela talvez esteja menos apta a convidar os seus alunos a também se engajarem em processos estéticos. Porque, em alguma medida, ela padece de, uma, de, uma, de um certo enrijecimento que não foi também moldado pela relação com a arte. Quando você comenta da sua experiência como professor, me vem imediatamente à lembrança a experiência daquele artista alemão Josef Beuys, que entendia as suas aulas como prática artística, como performances. Tensionando a tal ponto o protocolo institucional né, de criar uma universidade livre dentro da Universidade de Düsseldorf, na Alemanha de modo a aceitar alunos que não tivessem inscritos e enfim aprovados pela instituição. Então é uma experiência que leva tão a termo e no limite uh, a proposição artística que a própria instituição escolar não tem como incorporar. Diferente da experiência que você está contando, em que você está fazendo, eu poderia chamar talvez de transliterações, né, entre uma área e outra, né, traduções em alguma medida. De modo que uma equação matemática possa ser percebida também como uma composição musical. Isso gera aproximação, isso gera interesse. Enfim, é o que me ocorre. É, é muito interessante mesmo. Vamos para as próximas questões, que a gente vai ficando aqui, olha, e outras questões vão, vão aparecendo. Só vou fazer uma consideração em relação novamente à cultura hip-hop, porque. É, a cultura hip hop é baseada nos quatro elementos, né? Então é, você tem artes visuais, porque é o, é o grafite, você tem o breaking, que é a dança, então é essa relação com o corpo, você tem o rap, que, que é música, mas também é literatura, o conhecimento em si. É, é, o, é a cultura que olha para o ser humano na sua totalidade. Porque a gente não aprende só sentado, ouvindo, você aprende com o corpo, você se comunica com o corpo, você é, se expressa não só pela fala. Então, em, entender essa universalidade do ser humano. Eu acho que pode fazer diferença, né? E a cultura hip hop é um exemplo disso, muito forte. Isso para o ambiente escolar é uma urgência, né? Pode é pensar de maneira global, o corpo. O né? corpo, o corpo. Vamos para a próxima pergunta. Boa noite, meu nome é Diana. Sou educadora museal. Uh, também já fui professora de artes né, em escola. E... Né, assim ao longo da minha trajetória profissional transitando essa, entre essas duas áreas uh, e é sabido né é, que por exemplo na escola é, tem uma precarização né do trabalho do, do professor das condições de trabalho na verdade né uh, mas é sabido também que é uma um, um, um posicionamento político né é, Darcy Ribeiro já dizia por exemplo que é intencional né agora na educação museal a gente percebe que também existe essa precarização das condições de trabalho e aí eu gostaria de saber de vocês se vocês acham que também é um posicionamento político ou não é, é, é separado né da, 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 das visões de governo uh, e algumas estratégias assim que os profissionais dessas áreas poderiam é, estabelecer, né, buscarem para tentar romper com essa essa prática vigente. Muito obrigada. É importante, né, porque a gente vive no Brasil com muitos desafios dentro das escolas, dentro da sociedade, mas dentro das escolas também. É, é curioso, né, que na, nas instituições culturais os arte educadores ou os mediadores que são aqueles que estão num contato mais direto com os públicos, sejam aqueles que eh, apareçam entre os quadros profissionais mais precarizados, uma certa hierarquização na compreensão do que do que mais vale do que menos vale. Né? Eu me deparei com esse problema, inclusive na minha trajetória profissional. E em algum momento precisei optar por tentar me desvincular dessa atividade no chão das Exposições para conseguir me comprometer com o contrato de aluguel de uma casa, porque era um trabalho tão é, irregular temporário de três meses que não me permitia planejar minimamente a vida. Contudo eu não abandonei as problemáticas da, da mediação ou da educação museal e achei que seria o caso de tratá-las no ambiente acadêmico e com iniciativas próprias acho que uma das formas de lidar com isso, entre outras, é a gente constituir processos em arte e educação, e em mediação cultural, que despertem a atenção e o interesse dos outros agentes do circuito cultural, a ponto deles perceberem, por fim, a centralidade desses processos dialógicos com os públicos. Ai, me dá um exemplo. Como, como como fazer como despertar e como fazer essa conexão com outros atores eu acho que é de você é, conjugado às reivindicações por melhores condições de trabalho uhum. procurar circular em outros âmbitos levando essas problemáticas de modo a fazer com que outros agentes se sensibilizem eu não tenho exatamente uma receita embora eu esteja ocupado disso né, de fazer uma pesquisa de mestrado, de doutorado, o Diário do Busão. Né, são experimentos extra institucionais, são experimentos que não me pediram para fazer, mas ainda assim eu estou fazendo, tentando chamar a atenção para a questão. Sim, a, a própria questão dela é, de alguma forma, está dentro dessa estratégia, né? Ela trazer essa discussão aqui para esse palco, por exemplo. <laughs> Você quer complementar. Muitas vezes eu acho que os gestores, né, as pessoas que estão em cargos de poder, né, eles Sim. desconhecem oh. o trabalho que é feito no chão da exposição ou no chão da fábrica, uhum. né? Então, por exemplo, quando eu fui convidada para assumir uma gerência, na fundação Bienal uma das primeiras coisas que eu fiz eu tive a oportunidade de fazer isso logo no início foi é, acompanhar as visitas mediadas porque eu já tinha sido uma educadora uma mediadora 20 30 anos lá atrás então para mim era fundamental que eu conhecesse aquilo com o qual eu ia, Trabalhar, entendeu? Quer dizer, essa aproximação, né, da, de uma figura que está na gestão, que, lógico, as minhas responsabilidades eram muitas outras, né, em termos de orçamento, de administração dos recursos, de contratação, é precarizado, sim. É precarizado e muitas instituições ainda têm uh, dificuldades, entendeu, de entender o quão é importante a, a, a figura do mediador do educador museal do arte educador sim né, mas acho que quando tem essa aproximação né, do gestor do responsável que participa eu acho que tem uma compreensão melhor do trabalho que é feito Claro e pensar que essa luta é uma luta da sociedade na verdade né? você tá falando aí de uma de uma preocupação de uma educadora e de um professor de uma professora mas é uma luta que que é nossa né? De, de todos nós. Vamos para a próxima questão? Temos as do, a, a penúltima, né? Sim. Boa noite, meu nome é Adjani, eu sou professora do SESI, é, já fui da educação infantil, hoje eu sou professora do primeiro ano do ensino fundamental. Me vejo um pouco na sua fala né, da, da formação, mas eu também penso no que vocês trouxeram a gente não ficar pensando nessa formação tão formal também né então uma das coisas que eu busco na minha formação é frequentar né uhum. eu acho que é a melhor o melhor jeito de me sentir à vontade e trazer isso para os meus alunos é frequentar exposições shows teatro e em São Paulo a gente tem o privilégio de ter muitas coisas gratuitas, né, que eu posso frequentar e trazer para os meus alunos. E aí eu fico pensando na minha função social dentro da sala de aula, nas minhas escolhas pedagógicas, nas saídas pedagógicas, não é mesmo? É... Que eu tenho uma função de curadora, né, de fazer boas escolhas para os meus alunos e pensar que sim tem que ser divertido porque eu, tra eu trabalho com crianças eles precisam desse momento né mas eu também tenho que trazer uma intencionalidade pedagógica para essa minha saída e aí eu sinto uma dificuldade né porque aí por exemplo eu, eu faço três passeios no ano um por etapa eu tenho que pensar tudo isso dentro da minha instituição é, na hora que eu vou escolher a minha saída eu sempre penso assim: eu quero ir no museu, porque as crianças não frequentam. Eu quero ir numa peça de teatro, porque as crianças não frequentam. Eu adoraria ir para um show com elas, porque as crianças não frequentam. E quando eu saio no final de semana com as minhas filhas, num show gratuito, eu percebo uma nata ali, uma elitização desse show. Quando eu vou no SESC, quando eu venho aqui, enfim. E no SES a gente tem um público muito diverso. E eu fico pensando. Toda vez que eu saio, eu penso assim. Eu queria que meus alunos estivessem aqui, mas é no final de semana. Então, no final de semana não é o momento que eu posso fazer essa escolha. É o pai e a mãe que vão fazer essa escolha. A gente tenta de diversas formas. Né? Manda o Whats para os pais, no grupo dos pais, o que vai rolar. Faz das vias informais, tentar trazer isso de uma forma, para aproximar. E aí eu queria que vocês me ajudassem a pensar, né, que a minha pergunta é pensar em estratégias dessa popularização dessa cultura, porque eu ainda vejo de uma forma muito elitizada, mesmo sendo de graça, né? Não é uma questão só de valor, né, do poder econômico. E como que aproxima mais a escola nessas diversas possibilidades culturais para não ficar só no museu, que é muito bom, não é só, mas não é só, né? É, ele também quer teatro, ele também quer música, ele quer muito mais, ele tem direito de muito mais. E como essa produção, essa programação gratuita, se não só nos finais de semana também, porque eu me deparo muito com essa questão. Por exemplo aqui foi uma apresentação única do Saci no final de semana e eu estou fazendo o ciclo do folclore em agosto e não consegui hum. não consegui sabe e eu só queria que meus alunos participassem disso. Então como que a gente pode ampliar esse repertório para aproximar mais as escolas? porque a gente trabalha de segunda a sexta, tem essa é. carga horária, um horário x, e eu vejo também essa questão da, da, do público infantil infanto-juvenil, porque aí fica mais ainda para o final de semana e me distancia um pouco da minha prática como professora. Né? E aí, tem essa questão, função social minha, que eu fico tão preocupada de trazer boa, é, é, cultura de boa qualidade. Claro. Muito obrigada por compartilhar com a gente algo que muitos educadores aqui estão sentindo também, né? eu imagino. Essa vontade de, de criar estratégias para que essa aproximação aconteça e, ao mesmo tempo, essa angústia de ver que o trabalho é árduo. Eu acho que é um problema que tem a ver com o direito à cidade. Né? Quando os militantes pelo Passe Livre, lá em 2013, mais, de forma mais contundente, é, reivindicavam né, o Passe Livre, uma série de, de, de demandas estavam subjacentes. Uma delas é poder acessar os serviços públicos de modo que eu, de fato, possa me sentir um cidadão. E uma das respostas que vinha com relação ao passe livre escolar era de que ele contemplaria apenas os dias de aula, como se desse conta de que o aluno fosse apenas para a escola. E aí o movimento dizia: a educação não está restrita à minha ida para a escola, eu preciso poder também circular no final de semana com o passe livre, inclusive para poder frequentar essas atividades que você comentou, entre outras. Né? Então acho que essa é uma essa é uma parte do problema e a outra é que as visitas e frequentações que nós educadores propiciamos para esses alunos que elas possam também ter consequência que elas possam ser bem preparadas possam acontecer de maneira adequada mas possam ganhar consequência que trabalhos possam ser desenvolvidos a partir do que foi vivenciado de modo que as ancoragens aconteçam a ponto da pessoa falar opa faltou alguma coisa eu preciso voltar lá eu quero ver a próxima acho que dentro das limitações essa é uma preocupação plausível quer complementar acho que é. vamos passar para outras perguntas né para dar Sim. tempo das outras pessoas também perguntarem é talvez três é, você vocês só tem três oportunidades mas você tem que fazer acontecer nessas três oportunidades né é, ah, o microfone está ali? Você estava faz tempo, né? Você vai ser o último. Nós estamos estourados já cinco minutos, então eu queria é, pedir a compreensão de vocês. É, meu nome Boa é Isabel. Noite. Boa noite. Obrigada pela palestra. E eu tenho uma pergunta, assim é, dá, é bem assim, cinco é, Dá para confundir representatividade com mais do mesmo? Você pode responder. Não, eu acho que precisaria complementar um pouco. Não, não assim, compreende. quando você vai preparar um projeto, né? É, qual que é a linguagem que você tem que usar, dependendo do público que você vai é, que você vai querer receber ou oh, vai estar aberto? Que nem a, a Bienal agora, né? Vai receber gente, pode receber gente do mundo inteiro, do mundo inteiro, né? Então é, como ele falou lá é simplificar né? vai simplificar então é, e aí quando se fala represent... então vamos faz, faz, apresentar uma... mostrar algo representativo isso é é para simplificar é para mostrar mais do mesmo entende ah entendi mais ou... é. É, eu acho que o mais do mesmo reside no, em grande parte dos casos no modo como eu endereço a, a experiência né? então é, se, por um lado, é importante que a gente conte com metodologias, né, acho que vale a pena também suspeitar delas, no, a partir do momento em que ela não responde a determinados anseios. Então, eu, nessa pesquisa do mestrado, estava me confrontando com o que eu entendo ser o mais do mesmo nas chamadas visitas agendadas com públicos escolares é uma tecnologia que se reproduz, do meu ponto de vista, de maneira automatizada dentro do cotidiano institucional. E como é que a gente desautomatiza? Como é que a gente faz disso experiências que sejam, por exemplo, estendidas no tempo, que não se restrinjam a uma visita pontual, mas que possam envolver mais de uma possa envolver idas e vindas? Né? possa envolver um tipo de diálogo que não está pautado numa constituição de agenda prévia, que possa ser constituído junto com aquele grupo. Né? Então, eu enxergo mais do mesmo, menos no que está sendo apresentado como práticas artísticas e mais no modo como a gente endereça as pessoas e faz a mediação delas. Sim, né? para quebrar. É justamente essa quase uma parede, né, que, que existe até para perce poder perceber que há formas e formas de se relacionar com uma com um objeto artístico cultural não existe uma forma hegemônica, embora é, algumas teorias possam querer nos convencer do contrário claro, claro muito bem estamos aqui, olha o último a última pergunta ah, desculpe, viu, gente? É, de alguma forma foi contemplada? Sim e não, mas vou... Sim, não. <laughs> não, não fui contemplada. Essa foi a resposta. <laughs> tá bom, obrigada. É, boa noite. Meu nome é Wilson. Sou docente no Senac, né? É, eu vou tentar fazer uma pergunta mais sucinta possível. É, minha dúvida, uma provocação, uma dúvida, uma pergunta, enfim. Sobre a comunicação, eu vejo hoje que, assim, eu, eu meu primeiro espetáculo de áudio que eu assisti foi aqui no SESI, em 1993. Eu tinha 13 anos. É, no semestre passado, eu trouxe uma turma minha aqui para visitar o SESI, para assistir um espetáculo. meu do Eu dou, aluno pra, dou aula em cursos livres né, e profissionalizantes, cursos técnicos no SENAC, né? e eu me deparei com terminando o espetáculo na hora que a gente saiu no hall, era o último dia de aula então o nosso último dia foi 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 esse encerramento dos alunos me colocando as suas as suas emoções pós espetáculo e eu me surpreendi com diversos relatos e aqueles relatos me me, me trouxe para o momento que eu vim aqui no Cési em 1993 uhum. mas o que acontece a pergunta vem aí a comunicação. Em 1993 eu pisei aqui porque um grupo de teatro foi na minha escola no, na extrema zona sul de São Paulo no Capão Redondo. Entrei nesse grupo de teatro e esse grupo de teatro me trouxe até aqui para ser espectador e ouvir. Eu, eu quero estar no meio das artes. Hoje eu estou no meio da educação. Meus alunos adultos desconheciam a existência do Centro Cultural Fiesp, do Sesc entre outras coisas. São alunos adultos. Alunos que eu dou, como no Senas, que a gente, alguns cursos, a idade de eliminação de 16 anos, então tinha de 16 a 40, não tem limite, na verdade. Né? É, como fica a comunicação hoje né, da arte, cultura, enfim, de, desses dessas movimentos? Porque antes, retomando lá para trás, nessa década de 90, a gente tinha algumas emissoras de TV, todos conheciam, eram os meios de comunicação, alguns jornais, né? As, algumas rádios, a gente sabia mais ou menos tudo o que acontecia, de arte, cultura, se você não curtia um determinado tipo de música, mas você podia zapear no rádio, já tinha ouvido falar. Hoje nós não temos esses únicos canais, nós temos muitos canais, vamos colocar assim, são vários canais é, midiáticos, então meu aluno pode falar de um artista que eu não conheço porque não faz parte... Eu tenho que buscar aquele canal, só que são muitos canais para eu estar acompanhando, né? não é, não são meia dúzia, não é Globo, SBT, Record, assim, são muitos canais. Então, como é, meu aluno, hoje, que a gente tem, é só dar um Google, eu posso procurar, como a professora falou, tem muitas ações culturais, meus alunos desconheciam que tinha ações culturais gratuitas, né? como trabalhar a comunicação cultural é, para que as pessoas saibam do que está acontecendo com tanta informação que a gente tem à disposição, com tantos meios de comunicação pulverizados hoje. Então, como trabalhar essa comunicação com, com, com o público, seja os docentes, enfim, os alunos, enfim, com o público em geral, para poder ter acesso a esse mar de, de cultura que a gente tem à disposição, pelas mecanismos culturais que a gente tem hoje. Sim. Será que as instituições culturais têm que prestar mais atenção nessa comunicação? Olha, eu acho que os esforços de comunicar eles são bem grandes, entendeu? É, muitas vezes você não consegue é, chegar, né, em todas as pessoas. Mas eu acho que o, o problema maior é que a gente vive num país muito desigual, né? Muito desigualdade. Temos muitos problemas de acesso. Né? A gente tem tecnologias, redes sociais e tal, mas muitas pessoas não têm acesso a essa, a esse conteúdo. Não, uma grande parte. Então, eu vejo mais como problemas é, estruturais assim, da sociedade do que especificamente de comunicação. Eu acho que uma possibilidade, e mais do que uma possibilidade, uma necessidade, é das instituições se apropriarem é, de maneira mais efetiva do modo de funcionamento das mídias digitais. Né? que tem uma lógica própria, tem a ver com os, os algoritmos, né? Tem a ver com as câmaras de eco, as bolhas, tem uma diversidade de plataformas, né? Se a gente compara uma plataforma como o TikTok, como o Facebook, você tem um abismo entre elas, as linguagens são distintas. Né, instituições que conseguem se apropriar melhor dessas redes e a casa do povo é uma que está experimentando Isso. experiências de comunicação no TikTok, por exemplo, é de poder entender que essas diferentes plataformas têm os seus diferentes públicos consigo e como é que é, esse entendimento comunicacional de nicho pode ser melhor desenvolvido nas instituições que de modo geral me parecem ainda engatinhar nesse sentido. É pois é é difícil e a sua e a sua questão eu também compartilho dessa desse questionamento e dessa ansiedade uma jornalista cultural também o que mostrar né é, é, diante de tantas opções que a gente tem e eu como uma jornalista cultural dentro de um programa de arte e cultura de uma TV pública de uma TV aberta é, também não tô mais sozinha né? É, me comunicando. Tem muitas outras formas as pessoas se comunicarem. Tem muitas outras formas de um artista chegar até o público dele. O meu papel de mediação, ao mesmo tempo uhum. também, é, foi deslocado, né? E eu acho que é isso que a gente está discutindo hoje: esses deslocamentos do nosso lugar. Vocês também são mediadores dentro da sala de aula, do nosso lugar de mediação. É um deslocamento difícil, é, mas também é instigante. E eu espero que vocês possam inspirar os seus alunos, inspirar as pessoas que contam com essa mediação e com a conexão que vocês possam fazer. Queria agradecer muito a presença da Cláudia Vendramini. É, muito obrigada por compartilhar agradeço. sua experiência. Obrigada pela presença de vocês. Diogo Moraes, muito obrigada. Muito obrigado, foi um prazer. Gente, é, trouxemos aqui muitas questões. As respostas vão ser construídas a partir do diálogo. Muito obrigada pela participação de vocês. Até o próximo encontro. Um beijo. Obrigado.